Bom dia a todos. Meu nome é Marco Flávio Botelho. Eu crio cães desde 1976. E meu primeiro beagle foi adquirido em 1980. Foi um cachorro proveniente de um grande criador que tinha na época, que era o Marcelo Schneider. E logo depois, em 1992, eu já adquiri muitos outros animais, já em termos mais profissionais. Então, hoje eu tenho um canil registrado no Brasil, tá? Na CBKC, de nome Torquay, junto com minha esposa Alessandra Botelho e meus filhos. E tem um canil também registrado no AKC, junto com Roger e o Marcelo Chagas, que eu acho que muitos de vocês já devem conhecê-los, praticamente todos aí conhecem, mas tem alguns novatos que talvez não conheça. É um handler profissional e criador da raça Beagle. Também sou proprietário da revista Cães de Fato, conforme a Clarice já mencionou aí antes. Essa revista já tem 25 anos de existência, já estou na edição número 125, e eu acho que é uma breve apresentação. País de origem da raça Beagle, Inglaterra. É um cão membro do grupo 6, são sabugos farejadores, e o padrão da FCI de número 161. Tá? Sabugos farejadores conhecemos também como hounds. Vamos começar a ver todo o padrão, parte por parte, e a gente vai comentando cada parte dele. Comportamento e temperamento. É um cão alegre, cuja função essencial é a caça lebre, seguindo seu rastro. Corajoso, com grande atividade, vigor e determinação, alerta, inteligente e possui um temperamento equilibrado, amável e vigilante, não demonstra nem agressividade e nem timidez. Eu coloquei essas telas, que são tradicionais caçadas inglesas, e parte do padrão falo. Tá? Pode reparar na tela de baixo, os cães farejando. Hounds são farejadores que caçam. Tem diferenças de cães de caça. Cães que caçam por visão, como o Pointer caça por visão, e também caça com faro, mas o Beagle caça praticamente com faro. E olha o vigor na tela de cima do Beagle pulando, e muito alegre. Isso ele é usado na caça, mas jamais o Beagle pode perder essa alegria, tá? Perder esse vigor. Então, fique aí, principalmente, uma dica para os juízes. Entrou em pista, viu um Beagle triste, um Beagle cauda baixa, ele perde totalmente a tipicidade já no início da apresentação. O Beagle tem que ser alegre por natureza. Agora, devemos também olhar uma parte muito importante, que o Beagle nem sempre você consegue nas primeiras
principalmente os cachorros que entram nas classes júnior e filhotes, você não consegue que o Beagle tenha um treinamento excessivo nessa fase da vida dele. Ele só vai pegando isso com o tempo. Não tô aqui falando que o Beagle é um cão que não aprende. Não, à medida que você vai pondo ele em exposição, ele vai pegando, porque ele é alegre demais. Tá? Mas vamos continuar aqui. Então, essas telas ilustram muito bem essa parte do vigor do Beagle. Beagle é usado na Inglaterra, na França, tanto para o esporte, que eles têm tradição desse esporte de caça. Então, monta aquele cavaleiro no cavalo, ou a pé, vai essa quantidade de pessoas atrás, fazendo um cortejo, porque muitas vezes esse beagle, ele sai do roteiro da caçada. Então, eles colocam o beagle em atividade novamente, esse pessoal que vai atrás. Mas é um esporte muito, muito assim, para poucas pessoas, tá? Não é todas as pessoas que conseguem fazer isso. Precisa de ter a matilha de beagle muito grande, precisa é um envolvimento muito grande de pessoas com esse esporte. Mas eu gostaria de demonstrar aqui que tem esse esporte ainda, é um esporte muito digno lá, feito por pessoas assim tradicionais na França. E a foto do lado direito é o caçador Nam, que tem o Beagle usado para caça até hoje. Isso aqui eu estou colocando só como curiosidade. Eu acho que não poderia deixar de passar que o Beagle ainda é usado para o esporte e para caça, mas não vamos perder muito tempo nisso. Resumo histórico. A raça possui origem bibliográfica desde a Grécia Antiga. A origem do Beagle atual perdeu-se no tempo e, ao que tudo indica, não há pesquisa que consiga trazer à luz sua verdadeira história. O Beagle é provavelmente um dos mais antigos hounds, cães de caça e presa que caçam pelo faro. E aqui eu gostaria de contar para vocês, vou dar uma pequena parada nesse parágrafo, é que fizeram uma pesquisa, uma pesquisa científica há uns 30 anos atrás, e tinha um terreno de mais ou menos 5 mil metros quadrados, tá? E eles soltaram vários ratos e colocaram umas raças para achar os ratos. Então, colocaram o Fox Terrier pelo liso e eles demoraram 15 minutos para achar um rato, o Fox Terrier. Colocaram o Scott Terrier não conseguiu achar o rato. E colocaram um Beagle e o Beagle achou o rato em 1 minuto e meio. Tamanho é o faro do Beagle, é muito apurado. Dizem em pesquisa que o Bloodhound e o Beagle são, e os cachorros que são descendentes do Bloodhound, que são os faros mais apurados que existem, tá? Mas realmente o Beagle tem um faro excepcional. Vamos continuar aqui. As origens do Beagle são confusas, mas principalmente acredita-se que foram os romanos que levaram os antepassados desses cães para a Inglaterra,
a fim de usá-los na caça do coelho. A origem do Beagle, realmente, cada livro, cada história que você tenta estudar, traz informação diferente. É muito grande a história do Beagle, muitas raças que tiveram na formação. Então, só coloquei alguns parágrafos mais importantes aqui, porque se a gente fosse discutir a história do Beagle, a gente ia perder um tempo muito grande. Existem livros e livros inteiros só falando da história do Beagle. Inclusive, tem formação junto com raças que é o Greyhound, que aumentaram a velocidade do Beagle. Tem algumas raças que tinham pelo duro, tentaram colocar no Beagle, mas não prevaleceu. E aí é uma história muito grande. Vou continuar aqui nos parágrafos. Embora tenha se tornado mais conhecido a partir do século 18, quando começou a ser usado na Inglaterra como caçadora de lebres, há registros que citam a existência dos Beagles desde o século 3. No século 16, os Beagles começaram a se difundir de verdade por toda a Inglaterra, e ainda no final do século 19, existiam diversas variedades de cães. E a raça ainda não estava fixada. A raça moderna foi desenvolvida por volta de 1830, a partir de várias raças, incluindo Talbot Hound, North Country Beagle, Southern Hound e possivelmente o Airedale. Nós temos o Beagle, um pouco maior, Airedale, e depois um pouco maior, o Foxhound. São três raças que se assemelham, tá? Alguns afirmam que o nome Beagle deriva da palavra francês. Agora, desculpe aí quem sabe falar francês, eu não sei se eu vou pronunciar essa palavra certa. Beguele, que significa ber de abrir inteiramente e guele de garganta. Lá na hora das perguntas, alguém me disse se eu falei essas palavras certas. A partir do século 18, quando se popularizou na Inglaterra, o Beagle cresceu muito como raça. A aparência variava muito e somente no início do século 20 é que foram dados alguns passos para estabelecer um padrão. Se popularizaram por meio da caça a coelhos e lebres, passando a se desenvolver em forma um pouco maiores por meio de esforços de agricultores, que promoviam a sobrevivência da raça com objetivos de ter animais de caça. Então, aqui eu consegui colocar os pontos principais da história, tá? O resto da história realmente é quem quer aprofundar, que são as raças que derivaram. Aqui uma curiosidade, e no final desse slide eu vou fazer um comentário que tem acontecido muito no Brasil. Até é um comentário um pouco complicado, porque tem gente querendo ganhar dinheiro em cima dessa situação aqui, tá? A Rainha Elizabeth I mantinha uma variedade na raça conhecida como Pocket Beagle, e a tradução é Beagle de bolso. Durante seu reinado, ela criava uma série de exemplares de Beagles em suas dependências, como a variante da raça no que diz respeito ao tamanho. Eram extremamente pequenos e mediam entre 20 e 23 centímetros. Alguns eram tão pequenos que podiam ser transportados em bolsos de jaquetas.
Também se diz que, durante seus banquetes, a rainha soltava seus cães na mesa entre os pratos. Vamos parar aqui só para mim fazer uma colocação. Eu fico pensando, a rainha Elizabeth soltando bigos em cima da mesa de um jantar, não sobra nenhuma comida, não sobra nenhum salgadinho. Eles acabam com tudo, comem tudo, quebram os pratos todos, e ainda, se não tomar cuidado, ainda defecam em cima da mesa. Isso é uma curiosidade muito grande. Eu fico imaginando, acho isso muito engraçado. Mas vamos lá. Segundo registro, a variedade proveniente de cães ainda menores, criados no tempo de Eduardo II e Henrique VII, conhecido como Globe Beagle, que é Beagle de luva, já que seu tamanho era suficientemente pequeno para caber dentro de uma luva. Essa parte aqui, eu já acho que é um pouco de lenda. A parte de cima é verdadeira, porque tem registro sobre essa história do Beagle de Bow. A linhagem desta variedade foi extinta, embora o The Kennel Club tenha especificado um padrão para esta variação em 1901, a variedade não é agora reconhecida por nenhuma organização cinológica. Veja só, a maioria das pessoas que me ligam querendo adquirir um Beagle pergunta se eu tenho Beagle de bolso, se eu tenho Pocket Beagle. Gente, não existe isso mais. Essa variedade não tem desde 1901. Tá? Então, isso é uma artimanha, uma palavra que o vendedor de cachorro coloca na internet para tentar vender o Beagle, para tentar diminuir o Beagle, para vender o Beagle. Porque quando a pessoa liga para você querendo Beagle, a pessoa realmente não tem ideia do tamanho do Beagle. Então, o vendedor de cachorro, não criador sério, coloca lá: eu tenho mini Beagle. Isso é uma grande mentira. Isso tem que ser espalhado no Brasil inteiro para que as pessoas não sofram não sei nem como é que eu falo. Isso é tá tentando ludibriar a pessoa que vai comprar. O Beagle tem um padrão aqui, que nós vamos ver nas telas seguintes. Ele varia entre 33 e 40 centímetros. Não tem um mini Beagle. Esse é o tamanho da raça. O que podia acontecer, uma confusão na cabeça das pessoas, seria que existe o Beagle 13 polegadas nos Estados Unidos. Esse Beagle é menor, que eu também vou demonstrar aqui o tamanho para você. Mas o mini Beagle não existe. Então, quem for falar com as pessoas para comprar um Beagle, coloque isso, que não existe esse mini Beagle, existe um Beagle só. Tá? Eu acho que é simplesmente palavras usadas para tentar diminuir no dia da venda, para que a pessoa leve o Beagle, que quer sempre um Beagle menor para o apartamento. Aqui outra curiosidade da raça Beagle. Originou o Snoopy. Eu acho que não deve ter ninguém que não conhece o personagem Snoopy, né? Criado pelo cartunista Charles Schulz, personagem lançado em 1950, lançado na tirinha dos Peanuts. Para quem sabe o que é uma tirinha, tirinha é aquela parte, como se fosse uma folha de histórias em quadrinhos. Então, aquilo ali, uma folha só, se chama tirinha. Então, a tirinha foi publicada em 2.600 jornais diferentes pelo mundo. Então, você abriu o jornal, tinha aquela partezinha sempre lá do Snoopy.
alcançou mais de 355 milhões de leitores, difundida em 75 países e traduzido para 21 idiomas. Amigo fiel do Charlie Brown, que é esse personagem que nós estamos vendo aqui na parte que está em vermelho, com o passarinho que está na mão aí do Snoopy, e o Snoopy segurando ele. Eleito o cachorro mais famoso do mundo pelo ACC em 2010. Teve outros cachorros mais famosos, tá? Que entrou na época nessa eleição aí que eles fizeram lá. Essa eleição foi feita com várias pessoas na rua, jornalistas. Aí teve o Rin-Tin-Tin, Alessi, teve o Snoopy, teve o Scooby-Doo, e o Snoopy foi o mais conhecido do mundo inteiro. Agora é o padrão, realmente, nós vamos começar a colocar todas as partes minuciosamente aqui exemplificado por mim, tá? Vigo, corpo robusto, compacto, impressão de qualidade sem ser grosseiro. Pescoço suficientemente longo, ligeiramente arqueado, apresentando pouca barbela. Pescoço do Beagle. Para quem não sabe, o arqueamento é essa parte, tá? Ele não precisa de ter um arqueamento muito grande, como se fosse um Doberman. E também não pode deixar de ter esse arqueamento, porque ele precisa de colocar a cabeça para o chão para que a trufa chegue para conseguir farejar, tá? Então, o pescoço tem que ter um tamanho suficientemente para chegar no chão. Não precisa de ser um pescoço comprido. Apresentando pouca barbela. Essa parte que nós temos aqui abaixo se chama barbela. Não pode ter uma barbela excessiva, tá? Curto no lombo. Ele tem que ser curto. Essa parte não pode ser muito longa. Linha superior reta e nivelada. O que que é uma linha superior reta e nivelada? Vamos supor que aqui fosse um cocker americano. Ele tem a linha, o cocker americano, na posição reta, sem nenhuma interrupção, mas tem que ser nivelada, tá? O cocker americano é descendente. Então, ela é reta, mas é não nivelada. Então você tem que olhar, ela tem que estar no nível do solo. Tá? Na mesma proporção. Nivelada e reta. Não pode ser descendente e nem ascendente, que é do lado contrário. Linha inferior, a parte de baixo sem esgalgamento. Essa parte aqui é o esgalgamento de um cachorro. Não pode haver esse esgalgamento. Muito forte. Tem que ter pouco, tá? O peito um pouco abaixo do cotovelo. O cotovelo está situado aqui. E vem a linha inferior um pouco abaixo. Peito um pouco abaixo do cotovelo. O peito segue uma linha. Temos o cotovelo aqui, só um pouco abaixo. O Beagle não precisa de ter um peito excessivo, tá? Que é chamado, quando a gente estuda anatomia,
peito de pombo, que é um defeito na raça. Costelas arqueadas. Costelas está nessa parte aqui, não precisa ser aquelas costelas em formas de barril, tá? Também não pode ser em forma de quilha, mas tem que ter um pouco de arqueamento de costela, porque como é um cão de caça, ele vai precisar de ter um arqueamento para que ele tenha uma captação de ar boa, porque senão ele não vai conseguir caçar o dia inteiro. Aqui eu coloquei as proporções do corpo do Beagle, tá? Eu queria fazer um comentário, porque o Beagle não diz no padrão que o Beagle tem que ser quadrado, tá? O Beagle tem que ser compacto. Então, nessa figura de baixo, aqui muitas vezes parece que o Beagle é bem quadrado. Quadrado é um Fox Terrier. O Beagle não tem que ter tanta quadratura como um Terrier, tá? Ele pode ser um pouco mais longo. Mas se você pegar, você pode medir ele entre o chão e a parte mais alta da cernelha, tem que ser mais ou menos igual, desculpa, tem que ser igual da ponta do externo à ponta do isco. Isso aqui vai dar quadratura no Beagle, mas não tem que ser exatamente isso. Tem que ser perto disso. E aqui eu coloquei a outra proporção do Beagle, tá? A altura do cotovelo deve ser a metade da altura da cernelha. Então, do chão ao cotovelo, tem que ser igual do cotovelo à ponta da cernelha. Então, aqui nós temos uma proporção do Beagle bem interessante, que é muito difícil de ser encontrado isso hoje, porque nós estamos com uma quantidade de cachorro no plantel no mundo com as pernas muito curtas, tá? Então, muitas vezes você encontra isso aqui, 50, essa parte de cima 50%, e essa parte de baixo aqui 30%. Se você for olhar em termos de ter um Beagle, como diz o nosso padrão, ou como diz o padrão americano, não como diz o padrão americano, como o americano exige, nós vamos ter essa proporção aqui corretamente. Agora, já na Inglaterra, essa proporção é um pouco diferente. Eles têm o Beagle mais baixo de perna, porque o Beagle mais baixo de perna, ele anda muito mais nas caçadas, ele anda o dia inteiro. Esse Beagle que nós temos quadrado ou com altura de perna maior, ele descansa um pouco mais rápido. Mas é o que nós estamos acostumados a ver nas exposições na América do Sul, no México, na América, nos Estados Unidos, tá? É o que o padrão manda. Cabeça do Beagle, comprimento moderado, poderosa sem ser grosseira, livre de rugas ou franzir. Muitas vezes o Beagle tem ruga na parte acima dos olhos, tá? É um defeito. Se acaba com a expressão do Beagle totalmente. E também alguns Beagles têm um sulco entre o estoque, que é tem uma ruga entre os estopes, isso é um defeito, tá? Então, além de ter algumas rugas em cima do olho, dos olhos, tem também ruga no sulco do estope. Estope é essa parte, para quem não conhece, eu acho que pode ter algum leigo ouvindo a palestra, é essa parte aqui, tá? Essa protuberância aqui é o estope. E também
é chamada de frontal, acho que seixo frontal, acho que é mais ou menos isso aí que tem na estrutura, no manual de dinâmica estrutura. Focinho de comprimento médio, reto e quadrado, sem ser pontudo. Então, repara nessa segunda gravura, que tem um lábio, essa parte do lábio que dá quadratura para o bigo, tá? Se não tiver o lábio aqui, você vai ter um bigo de cara pontuda e não é desejável. Olhos relativamente grandes, olhos. Marrom escuro ao avelã, nem profundos e nem proeminentes, expressão meiga. É muito importante no bigo a expressão, tá? Essa expressão é dada pela cor dos olhos e a colocação que os olhos são colocados na cabeça. Se você tiver esses olhos aqui muito claros, eles vão ficar com uma expressão de. Olhos claros dão uma expressão de agressividade, muitas vezes. Ele perde essa docilidade que quando você olha, ele tem que te transmitir. E essa docilidade também, muitas vezes, é conseguido essa expressão de docilidade é conseguido pela uma marca escura que tem ao redor dos olhos. E muitas pessoas falam que coloca uma expressão que diz que é lápis crayon, tá? E esse contorno nos olhos no popular é falado lápis crayon. Então, cuidado na hora que for olhar a expressão do Beagle, não pode ter olhos arregalados e nem pequenos. Pequenos como de pele e nem de coloração muito clara, porque acaba com a expressão da raça, e a raça, essa expressão que nós temos na raça é muito característica. Eu fiz um texto que eu vou ler no final, porque eu sou muito melhor para escrever do que para falar. Eu não acho que eu consigo transmitir falando o que eu gostaria. Eu prefiro escrever, tá? Mas eu vou conseguir transmitir isso muito melhor para vocês quando eu ler o texto. Proporções da cabeça. Nós temos aqui duas proporções muito importantes, tá? Ponta da trufa aos olhos e olhos ao occipital. Tem que ser iguais, um para um. Isso é muito importante. E tomar muito cuidado para não confundir a cabeça do Beagle com a cabeça de Cocker americano, tá? O Cocker americano tem a cabeça muito mais. O focinho muito mais curto e a parte de cima do Cocker americano é arredondado. Aqui nós temos uma cabeça com um arredondamento, com pouco arredondamento, tá? E um focinho um para um. Stop bem definido. Essa segunda gravura aqui eu coloquei só para vocês verem uma proporção do stop. Não é um stop muito abrupto, mas também não pode ser com pouco stop, não. Tem que ter um stop inclinado, mas definido. Tem muitos bigos que tem isso muito abrupto aqui, tá? Como é de pointer inglês. É um defeito para raça. Região craniana e facial.
crânio ligeiramente arredondado, como eu falei no slide anterior, proporcionalmente largo. Veja nessa gravura de baixo a proporção do crânio em relação ao focinho. É um pouco mais a do crânio em relação ao focinho. Não pode ser igual, tá? Olhando o bico de cima, o focinho tem que, a proporção do focinho tem que ser um pouco menor que a do crânio. Occipital levemente pronunciado. Occipital é esse osso de trás do crânio do cão, tá? Você passa a mão aqui, você sente ele um pouco, mas também não pode ser uma coisa exagerada. Orelhas inseridas nas linhas dos olhos e arredondadas na ponta. Aqui está o olho, olha como a orelha é inserida na linha dos olhos, tá? E arredondada na ponta. Orelhas puxadas devem chegar na ponta da trufa. Quando puxar essas orelhas, devem chegar até na ponta do nariz. Eu tive a oportunidade de conversar com uma mulher que era uma caçadora inglesa, que morou, que tinha cachorros voltados, praticamente todos dela não eram de caça. E eu sempre tive dúvida por que que essa orelha era puxada e devia chegar até na ponta da trufa. Como ela mexeu com caça a vida toda, eu perguntei isso para ela. E ela me deu uma definição espetacular que eu nunca ouvi de ninguém. Quando o Beagle coloca a cabeça para baixo, na caça, para farejar, o vento vem com o cheiro da caça. O Beagle precisa de captar esse cheiro. Então, quando ele está com o crânio para baixo e as orelhas, as duas orelhas fazem uma concha e prende o ar. Então, o Beagle, o ar fica ali no nariz do Beagle e prende para ele conseguir achar a caça mais rápido, tá? Quando essas orelhas são mais curtas, o ar escapole para o lado e eles perdem o faro. Não é que perde o faro, eles demoram. Então, aquelas duas orelhas voltadas para baixo servem de concha. Por isso que a orelha do Beagle, quando você olha o Beagle de perfil, ela tem ela é ovalada. Você pode reparar que a orelha não desce reta, ela desce com a conformação oval. Isso é para prender o ar quando ele desce, ele coloca o nariz no chão. Então, isso serve como se fosse é um pacote, né? Um pacotezinho fechado, ele no chão, cheirando, e o ar fica ali parado para ele achar o faro mais rápido, tá? Depois, se alguém quiser me perguntar isso, eu tento explicar melhor, porque eu não sei se ficou muito entendido essa parte. Eu coloquei alguns defeitos aqui, que são muito comuns, tá? Crânio chato, muito arredondado, focinho longo ou muito curto, nariz romano. Para quem não sabe, o nariz romano é essa parte de cima do focinho, cria um arco convexo, tá? Isso é um erro bastante grande na raça. E orelhas curtas ou inseridas altas. O que é uma orelha inserida alta? É quando passa da linha dos olhos, tá? Então, essa orelha, em vez de nascer nessa posição na linha dos olhos, ela nasce aqui na parte de cima. Muito comum, tá? Veja só, diferença entre cabeças. Eu acabei de falar que as orelhas tinham que ser inseridas na linha dos olhos.
Nessas duas fotos aqui estão inseridas em cima, e eu coloquei proposital, é porque quando chama a atenção do Beagle, ele pode colocar a inserção de orelha para cima, tá? Então vocês podem reparar que aqui esses dois Beagles foram chamados a atenção, foram jogados alguma coisa na frente dele para chamar a atenção e eles estão com a orelha com inserção alta. E olha outra coisa aqui também muito interessante nessas duas cabeças. Olha a coloração de olho do macho. É o marrom escuro, aceitável, tá? E olha a coloração da fêmea como é avelã, que também é aceitável. O que não pode é um olho bastante claro. Aqui, essa cor é extremamente aceitável e essa aqui também. Orelhas terminando redondo. Perfeito, tá? E a cabeça do macho mais volumosa que da fêmea. O padrão nos diz assim: comprimento moderado, poderosa sem ser grosseira, mais refinadas nas fêmeas, livres de rugas ou franzido. Então, olha como é que a cabeça da fêmea realmente é mais refinada que a do macho, tá? E eles não, aqui não tem franzido e não tem rugas. Então, essas duas cabeças aqui eu coloquei só para ver que a fêmea pode realmente ter uma cabeça menor que a do macho. Não pode ser penalizado. Muitos juízes gostam da cabeça pesada na fêmea. Isso não pode ser penalizado. Mordedura. Mordedura correta em tesoura. Tesoura é quando os incisivos de cima sobrepõem os incisivos de baixo, tá? Não pode ter no bigo torquês, antigamente podia, hoje não pode mais, tá? Não pode ser prognata e não pode ser retrognata. Então, a única mordedura que nos permite atualmente no Beagle é a mordedura correta em tesoura. Membros. Ombros bem angulados. Eu coloquei essa estrutura do Beagle só para a gente conseguir visualizar melhor as angulações aqui, tá? Ombros bem angulados. Isso aqui faz um ângulo de 90 graus nessa parte, e depois 45 aqui. Cotovelos firmes. Cotovelos bem colocados. Antebraço reto. Essa parte, o antebraço, tem que ser reta, tá? Não pode ter curvatura nem na parte externa e nem na parte interna. Tanto vendo o Beagle parado, quanto vendo o Beagle em movimento. Ossos redondos com substância. Você pegando no Beagle, no osso do Beagle, ele tem uma conformação redonda, tá? Metacarpos curtos. Metacarpo é essa parte aqui. Isso não pode ser nem cedido e nem longo. Se o Beagle tiver o metacarpo longo, ele vai ceder. Coxas musculosas. Esse exemplo aqui do desenho nos dá realmente uma proporção de muita musculatura. Ele vai precisar disso aqui para fazer. Para caçar, para andar bem, né? Joelhos bem angulados, tá? Tá aqui na estrutura do esqueleto aqui, muito bem angulados. E jarretes paralelos. Então, tanto a frente como a parte de trás, nós temos que ver tudo movimentando paralelamente.
membros anteriores. Eu coloquei essa parte aqui. A maioria das pessoas conhece, mas eu acho que vale a pena recordar. Aqui, ó, paralelo, tá? O desenho não é espetacular, mas dá para ver que é paralelo. Aqui são pés jogados para fora e aqui pés jogados para dentro. Essa conformação errada aqui, isso muitas vezes vem da angulação de frente, que não está bem colocada, ou também pode ser uma deformação que o cachorro tem na criação. Pode ser uma deformação óssea, tá? Ou causado uma falta de calcificação, ou pelo um excesso de calcificação. Eu não vou entrar nesses pormenores aqui, que são assuntos de veterinário. Mas muitas vezes, isso aqui não é proveniente da angulação errada do ombro. É proveniente de criação errada, tá? De manejo errado do criador. Tanto essa aqui, como essa aqui. Tá? Então, vamos supor, pôs o cachorro no piso errado, deu uma ração sem o balanceamento, causa esse erro aqui. O próprio criador fica confuso, tá? Se isso é deformação da óssea ou deformação de criação. O mesmo acontecendo atrás, membros posteriores paralelos, e aqui jarretes jogados para fora e jarretes jogados para dentro. Aqui também pode ser problemas de criação, tá? Então, temos que ficar muito atentos isso no canil, se o cão está andando num piso muito liso, na época que entre seus 2 meses e seus 8 meses, aonde o Beagle ele tem que ter uma conformação toda correta, correta, tá? Uma criação para ter uma conformação correta. Eu fiz esse slide aqui porque eu vejo que muitas pessoas confundem a inserção com o porte. Inserção é aonde o beagle, onde está inserida a cauda, tá? A cauda é inserida na parte aqui posterior. Até eu escrevi uma parte aqui, que depois eu vou ler para você. A parte final da coluna vertebral vem sua inserção no nível da linha do dorso, tá? Acabando o dorso, insere a cauda. Não pode ser baixa e nem alta demais. O próximo slide vai explicar isso. E aqui é o porte, tá? Todo mundo acha que o porte tem que ser extremamente reto. Não pode ser reto, mas pode ter uma ligeira curva, tá? Aonde que, principalmente se o bigo estiver em movimento muito rápido ou se estiver muito excitado, ele joga essa cauda um pouco, ele faz esse pequeno arco. Então a cauda tem que ser forte, de comprimento moderado, moderado a curto, tá? Não pode ser longa demais, porque se ela for longa demais, a ponta vai virar, vai cair para frente. Inserção alta, a inserção está alta, bem revestida de pelo. E extremidade branca com pincel. O que é extremidade branca com pincel? Para quê? O bigo é usado na caça e o mato, o arbusto, principalmente na Inglaterra e na França, onde o bigo é muito usado até hoje, o bigo se perde no mato, porque são muitos, muitos cachorros caçando. Eles sobem 40, 50, 80 cachorros de uma vez só. E, não,
e não encontram os bigos, tá? A maneira deles encontrar esse bigo, principalmente quando está à tarde, no final do dia, é o bigo, a banana calda, com a parte branca e com um pequeno pincel, com mais pelagem aqui, tanto na parte de cima como na parte de trás da cauda. Muitas pessoas falam que essa parte se chama bandeira. Então, o beagle perdido, a banana calda, com a cauda branca e ainda com a cauda volumosa na ponta, o caçador acha ele e com uma facilidade muito grande, tá? Inclusive, eu estava conversando antes de ontem isso, e a Clarice me falou que isso foi questão de prova de juiz. Por que que o Beagle tinha a ponta branca na cauda? É para encontrá-lo no meio do mato mais facilmente, tá? Aqui uma cauda correta, inserção correta e porte correta, um pouco inclinado. Olha essa, como o porte é correto, mas a inserção incorreta, a inserção baixa e o porte correto. Aqui é o contrário. A inserção correta, mas o porte errado, virado para frente. E aqui nenhum nem outro. Aqui é um beagle que está com timidez. Então, quando o cachorro entrar em pista, principalmente, e tiver tímido, mata totalmente a tipicidade do beagle. Imaginem só um beagle entrando assim e um beagle assim. Não tem condição. Movimentação, dorso firme. E que eu falei no primeiro slide com vocês, nivelado. Essa linha aqui tem que estar a mesma linha do chão, tá? O nível é o mesmo. Sem oscilação. Não pode ter nada atrapalhando essa linha superior. E também, quando o Beagle anda, ele não pode movimentar. Você olhando principalmente o in e vindo, ele não pode fazer o que um pug faz ou o que um dog inglês ou francês faz, tá? E é o roll, né? O gingado. De maneira alguma o Beagle pode fazer isso. Bom alcance dos anteriores. Tem que ter passadas largas. Forte proporção dos posteriores também. A angulação de 90 graus, tanto dianteira como traseira, vai dar essa ótima propulsão e esse ótimo alcance. E movimentação indo e vindo paralelo. Aqui, ó, paralelo, indo e vindo. Não pode fazer single track, nem na frente e nem atrás. E muito cuidado que tem uma quantidade de beagle muito grande, fazendo, jogando a pata muito para cima, tá? Que é um movimento errado no Beagle, mas existe uma grande quantidade de Beagle fazendo esse movimento, jogando essa pata muito para cima. E outra coisa também que é comumente que nós temos visto é Beagle muito longos, e tem um espaço muito grande aqui entre a pata dianteira e a traseira. Então, a movimentação incorreta. Linhas superiores incorretas.
No slide anterior, a gente viu que tem que ser reta e na linha do solo, tá? Aqui faz um arco para baixo, selada. E aqui um arco para cima, carpeado. Muitas vezes o carpeado tem a cauda inserida muito baixa. E o selado tem muitas vezes essa cauda inserida muito alta, tá? Mas isso aqui, quem estuda estrutura das raças de canina, sabem por quê. Mas a gente eu não posso colocar aqui, senão a gente vai demorar muito e a palestra sobre Beagle não é sobre estrutura, né? Tamanho. Vamos prestar bastante atenção aqui. Eu fiz questão de colocar os tamanhos dos países para que não há confusão. No Brasil, nós somos filiados à FCI e altura nascermelha do Beagle. A mínima desejável é 33 e a máxima é 40. Isso aqui é. Acima não é desejável, mas não desqualificante, tá? Então, se o Beagle medir 41, 42, pode ser um Beagle que não vai agradar porque é muito grande, tá? Mas não pode ser desqualificante, não pode tirar o cachorro de pista. E 40 centímetros equivale a 16 polegadas. Nos Estados Unidos, aceitam dois tamanhos. Então, aceito o 13 polegadas, que ele é o máximo que ele alcança na sermelha, é o 33 centímetros. E tem o Beagle 15, que é aceito em 33,1 e no máximo 38. Aqui, ó, não chega aos 40 permitido na FCI e nem no padrão inglês. Mas aqui é uma coisa muito complicada. Acima é desqualificante. Então, coloquei isso aqui muito mais para quem vai julgar fora do país, principalmente nos Estados Unidos, porque tem padrão que alguns países seguem esse tipo de padrão, tá? Então, muito cuidado com isso aqui. No Brasil, vai até 40 e não pode desqualificar se passar. E aqui, se passar de 38, é desqualificante. Tá? O Beagle 13 e o Beagle 15 é praticamente o mesmo em proporções reduzidas. Tá? É a mesma conformação, tudo. Mas não vai querer que tenha uma cabeça do Beagle 15 no Beagle 13, que a gente não vai encontrar nunca. Então, você pega um Beagle, diminui um pouquinho o Beagle 15, que você vai encontrar o 13. A proporção tudo é igual. Patas compactas e firmes. Dedos bem arqueados com almofadas fortes. Não apresenta pés leves. Unhas curtas. Tá? Pezinho fechado, redondo. E olhando pelo talhe lateral, esses dedos aqui são curtos e fechados, compactos. Não, pé de lebre seria esses dedos esticados para frente, tá? Não é também desqualificante, mas o Beagle precisa de um pé bem compacto, porque é que o padrão, principalmente o inglês, exige para as casas. No nosso padrão, para quem não sabe, da FCI, ele é traduzido do padrão inglês, tá? Cores. Isso aqui é um assunto bem complicado, tá? Cores típicas da raça no Brasil, principalmente, cores típicas na América do Sul. Ó, o Beagle clássico, que todo mundo conhece, um tricolor clássico.
Repara que tem um tan. Tan é essa cor amarronzada. Tá? Alguns chamam de vermelho, outros chamam de laranja, mas é tan. Repara que o preto entra no meio do corpo e tem algumas nuances aqui para cima. Repara o do lado, como que o tricolor é muito mais fechado. Olha como é que o preto subiu para cima do pescoço. Olha como é que o preto veio até na cauda, na parte posterior. E olha como é que ele está muito para baixo. É um tricolor fechado. Bicolor clássico, tá? São só duas cores. No bicolor não tem o preto. Aqui, vamos trocar para o bicolor aberto. Reparem como é que entra muito mais branco. Entra branco na cara, entra branco no pescoço. Tem poucas nuances aqui de tan. Aqui é um limão e branco, que é simplesmente o bicolor desbotado. Vemos muito nas exposições aí, nós temos. E esse aqui eu deixei por último para todo mundo tomar cuidado, que isso aqui não é um chocolate, tá? Isso aqui é um bicolor bem mais escuro, que é chamado de bicolor vermelho. E ele está bem fechado aqui. Olha como é que praticamente o corpo dele todo é vermelho. Tá? Cores menos tradicionais que podem na raça, que é praticamente cores que tem na Europa, nos Estados Unidos. Vermelho, branco, aberto. Olha a tonalidade do tan, como é que muda, como é que é bem avermelhado. E muito branco. Um tricolor aberto, tem o preto, o tan, mas muito branco. Aqui uma tonalidade tricolor azul, tá? Que é simplesmente o preto desbotado, ele perde a cor e forma um azulado e um cinza, tá? É permitido, é raro aqui no Brasil, mas é permitido. Essa cor aqui, tricolor, com manchas de texugo leve. Tem as três cores, porém todo salpicado. Eu não me lembro de ter visto um cachorro desse no Brasil. Eu acho que poucos criam essa raça. Quem cria, quem gosta muito dessa cor são os caçadores. E também tem um nome, outro nome, isso aqui, mancha de texugo leve. É tricolor motto. Nos Estados Unidos é chamado como tricolor motto. Em inglês, isso é chamado como motto. Isso aqui é uma raridade. Um beagle branco. E, na minha maneira de pensar, o padrão aceita. Mas isso não tem cor de round. Isso, para mim, é uma afronta ter um beagle branco. Mas é aceito. Eu acho que o Beagle tem que ser alguma dessas outras cores. Até para mim, o azul eu já não gosto muito, mas é um round, porque tem as três cores, tá? Mas o branco eu acho lastimável. E uma outra cor que pode, que nós tentamos de todas as maneiras conseguir uma foto, e nos meus praticamente 30 e poucos anos de Beagle eu nunca vi, é o preto e branco. Nós não conseguimos uma foto do Beagle preto e branco. Está exemplificado aí no padrão que pode ter a cor, mas eu não consegui a foto. Que também acho que é uma cor muito. Não é a cor típica de Hound. Aqui eu coloquei esse slide só para rapidamente
que está escrito no nosso padrão, que de preferência a fruta tem que ser preta, tá? Mas com menos pigmentação, é permitido em cães de cor mais clara. O que é menos pigmentação? Ela perde o preto e entra um rosado. Repara esses três animais como tem a trufa rosada. Não pode trufa rosada no tricolor preto. Todos os cães que tiverem alguma mancha preta no corpo, não pode ter a trufa preta. Essas cores aqui, essa trufa rosa, é só para os cães que têm bicolor ou limão, tá? Se tiver preto no corpo, não pode. Isso aqui é só uma colocação muito rápida. Essa cor não é aceita pela FCI, tá? Desculpa. Isso é um chocolate. Isso é uma cor recessiva no Beagle. Essa cor é portadora de doenças hepáticas, cardíacas e oftalmológicas. Tá? Carrega uma quantidade de doença incrível. Então, acho que os criadores responsáveis não devem incentivar essa cor na criação. Se nascer, é lógico que nós vamos dar uma atenção especial a esse animal, né? Nós não vamos rejeitar de maneira alguma, não estamos aí falando sobre isso, mas eles devem ser castrados para não levar essas doenças para frente, porque é incrível a quantidade de doença que tem um Beagle chocolate aqui. Isso aqui não deve ser levado para frente. Coloquei rápido aqui algumas doenças genéticas, tá? Epilepsia, catarata juvenil, atrofia de retina, dermatite atópica, sarna demodexa e síndrome de Beagle chinês. Isso aqui é muito raro, é uma doença que você vê um Beagle pequeno, um Beagle de olho puxado e com uma tensão no metacarpo e nos dedos, que o cachorro só coloca a parte do. Só os dedos, a parte de frente dos dedos no chão. Ele não consegue apoiar a almofadinha plantar. É uma doença muito rara, mas existe, tá? É um Beagle deformado. E obesidade, muitas vezes, na maioria das vezes, não é uma doença, mas muito comum na raça, tá? É uma raça extremamente comilona, tem um apetite voraz. Então, isso aqui é só para tomar cuidado para que o Beagle não fique muito gordo. Mas também pode ser uma doença, tá? Pode ser tireoide ou outra coisa parecida. Diferença de objetivos na criação do Beagle dos Estados Unidos e Inglaterra. Beagle inglês e Beagle americano. Sim, existem diferenças bastante pronunciadas nos objetivos da criação inglesa e da americana. Os Beagles surgiram na Europa e a popularização da raça aconteceu no Reino Unido, em meados do século XVIII. E então, alguns cães foram levados para os Estados Unidos por volta de 1840. O objetivo da criação britânica sempre foi a caça, mas os norte-americanos, que sempre foram apaixonados por exposições, acasalaram visando esse propósito. Já na Inglaterra, país mais envolvido nos primórdios da raça Beagle, o objetivo da criação foi mantido para a caça e as características para exercer tal função foram mantidas. Tá? No próximo slide, vocês vão ver um tipo de Beagle inglês, tá? Cão mais forte, ossatura mais pesada, pelagem mais com misturas de cores. Aqui, o inglês não prioriza a cor como o americano faz, tá? A cor é só uma questão a mais para ele. Pelagem muito lisa rente ao corpo, não tem pelo alto. Principalmente os juízes que julgam cães aí muito, vê que o Beagle tem essa textura. Isso é o Beagle que a gente vai ver no próximo slide, tá? O Beagle inglês tem o pelo coladinho no corpo.
crânio mais longo em relação ao focinho, focinho mais forte, apto a capturar a presa, tórax mais arqueado, bem mais arqueado o tórax, peito mais profundo, linha superior mais longa, proporcionando mais resistência para longas caminhadas, maior comprimento de cauda, olha o tamanho da cauda do bigo inglês. Encontrado em toda a Europa, sendo o tipo ideal para a maioria dos europeus. Você vai perguntar um europeu, isso aqui é o bigo ideal para eles, tá? Não é o bigo que nós estamos acostumados a ver. Olha o tipo americano. É muito mais do que o nosso padrão exige. E olha que o nosso padrão é traduzido do padrão inglês. Mas a tipicidade que nós estamos acostumados a ver é essa: mais compacto, mais quadrado, cabeça mais refinada, estoque mais bem definido. Olha. Maior harmonia de conjunto, pelagem mais macia e alta, cores mais definidas. Esse tipo de ficou muito popular nas exposições, sendo adotado como tipo ideal da raça nos Estados Unidos, Canadá, México e América do Sul. Gente, tomar muito cuidado com isso aqui. Não estou falando aqui que esse é o beagle ideal para um ou para outro. Isso aqui é o que é o beagle que nós estamos mais acostumados a ver, tá? Agora, vamos supor, nós temos pessoas aqui na palestra, um grande criador, como o Luiz Armando Bellani, que ele gosta do tipo inglês. Ele acha que é o tipo ideal. Nós temos pessoas assistindo palestras de Portugal, e eu tenho certeza que eles vão gostar mais do Beagle tipo inglês, porque eles são europeus. Nós estamos acostumados mais a ver esse tipo de Beagle. Então, esse tipo de Beagle ideal, eu escutei a palestra do Luiz Fernando Ribas sobre Doberman e vi também que ele falou sobre o Doberman europeu e Doberman americano. Fica muito difícil a gente falar isso. Então, existem esses dois tamanhos ali. O próximo slide, tamanho não, desculpa, esses dois tipos. Esse, para mim, é o bigo ideal. Tá? É um bigo entre um e outro. Repara que ele não é tão curto, mas repara que ele tem um osso pesado, repara que ele tem uma cara bem proporcionada. Olha a cauda. Então, aqui, eu vou dar uma lida numa matéria que eu fiz, tá? Que vai assim, colocar bastante claro para vocês o que é um bigo ideal. Quando falamos em bigo, supomos um animal de constituição robusta, sadio, com linhas definidas, proporcional no seu todo e um olhar muito característico. Apresenta duas variedades de tamanho abaixo de 13 polegadas e até 13, e acima de 13 até 15 no padrão americano, tolerando-se até 16 polegadas para nós, padrões brasileiro e inglês. Alguns autores descrevem o Beagle como sendo um foxhound miniatura, contudo, caso pudéssemos diminuir um foxhound, veríamos claramente que não são parecidos de modo algum. As proporções de pernas e dorso são bem diferentes. O Foxhound possui crânio achatado e estoque pouco definido, com focinho longo, olhos de tamanho médio e uma expressão digna e sóbria que lhe é característica. Enquanto o Beagle possui crânio mais largo e arredondado, focinho mais curto e com maior massa e estoque bem definido. A cabeça do Beagle é de fato um dos seus pontos mais característicos. É incomparável e jamais igualada. É forte sem ser pesada. A harmonia da largura do crânio e da testa
avantajada favorece um campo ideal para seus olhos arredondados, relativamente grandes, bem separados, de expressão doce, quase triste, embora alegre, conferindo ao bigo um ar travesso e amigo. Os olhos podem ser de coloração castanha ou avelã, acompanhando a cor da pelagem. O focinho deve ter um corte relativamente quadrado, proporcional ao crânio. Sua extremidade jamais deve parecer pontuda, apresentando entre os dois dentes caninos espaço suficiente, de modo a favorecer uma linha frontal quase reta e balanceada. O nariz deve ser grande, preto nos animais de cor preta, marrom, rosado ou preto aos animais de coloração bicolor, limão ou vermelho. Sua mordedura deve ser em tesoura. Deve apresentar dentição completa, apesar de uma ausência de qualquer dente não ser considerada falta desqualificante, sendo, contudo, indesejável. Os lábios devem ser caídos, sem excessos e sem sinais de fenda no focinho. As orelhas, por sua vez, contribuem muito para o aspecto geral da cabeça e a expressão do bigo. Sua implantação deve ser moderadamente baixa, com inserção na linha dos olhos. As orelhas devem ser longas e, quando puxadas, devem atingir a ponta do nariz ou quase. De textura fina, aveludada e larga, terminam arredondadas. Caem suavemente, emoldurando a face e são móveis. Quando o bigo mostra interesse, devem se voltar ligeiramente para frente, tornando-se mais curtas. O pescoço deve ser proporcionalmente longo, liso e musculoso, sem ser grosso e pesado. Levemente arqueado na parte superior, bem plantado. Aliás, um bom pescoço é sempre importante, principalmente para o round. Um pescoço de bom alcance sempre ajuda um farejador. O importante é que o bigo tenha um pescoço proporcional ao corpo, de forma que o todo seja proporcional e harmonioso. O padrão fala que o bigo deve ter um pouco de barbela, contudo, não é desejável excesso de pele solta. Considera-se o excesso da barbela como um grave defeito no bigo moderno. A angulação de ombro é uma das características importantes, porque dela depende a movimentação correta ou não, e a conformação da frente, deve ser corretamente angulada, deve estar em 45 graus em relação ao húmero rádio e 90 em relação à escápula húmera, favorecendo uma passada mais larga, maior base dos músculos e maior força de alavancagem. O bigo deve possuir proporções harmônicas de seu comprimento de dorso com relação à altura de pernas, formando um quadrado relativo entre dorso, pernas e linhas do chão. Jamais, contudo, deverá ser quadrado como um Fox Terrier. Deve apresentar uma caixa torácica boa, pois, sendo um caçador, necessita de arqueamento de costela, de modo a assegurar uma expansão pulmonar ideal, favorecendo desta forma resistência na caminhada e galopes. Costelas estreitas, em barril ou em quilha, não são aconselhadas, porque além de prejudicar essa expansão, afetam a movimentação. A cauda merece um destaque especial, principalmente no caso do bigo, conferindo um toque final da coluna vertebral, sendo sua seção no nível da linha de dorso, com aparência de resistência e solidez, deve ser portada alegremente. Seu comprimento deverá ser moderado a curto, substancial na circunferência, com pelos aderentes, portada quase na vertical, com a ponta ligeiramente curva e coroada por uma ponta branca. Tá? Esse texto eu fiz, depois eu vou publicar ele na revista Canjifá, como bigo ideal. Agora, as notas são as notas comuns, tá? Que todos, praticamente todos os cães têm, como faltas e faltas desqualificantes, que é agressividade, timidez excessiva e termos que fogem total do padrão, tá? E problemas de saúde.